Aqui essa live, estou meio elétrico hoje, tá? Mas é isso aí. Olha só, vamos lá, falar aqui rapidinho sobre dórico. Vamos lá, dórico, primeiro dórico. O exemplo que eu estou dando aqui, lá menor, certo? Isso é uma pergunta aí do Ribeiro. Então, o Ribeiro perguntou pra mim: Túlio, como é que eu aplico, como é que eu toco essa escala em todo o braço do instrumento, as outras formas, porque eu tenho feito só naquele formato tradicional, né? Aqui, Lá, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol e o Lá, né? Que é o modo dórico, o que caracteriza o modo dórico, certo? Uma segunda maior, certo? Uma segunda. Temos aí a quarta e a sexta. A sexta maior. Beleza? Olha só, mas a forma correta, que até eu fiz numa live, aí eu não sei se você está lembrado, eu falei sobre intervalos. E quando a gente tem um acorde menor, que o modo dórico é o modo menor, a gente utiliza, no caso a sexta, fala como décima terceira, beleza? E a quarta, décima primeira. Então a gente tem nona, décima primeira e décima terceira, junto com a tríade. Então a escala é isso, ó. Olha o lance, segura. Escala não são sete notas, escala é a tríade mais as tensões, beleza? Então pensa nisso, a tríade mais as tensões. Qual é a tríade de um modo dórico? É um modo menor. Então qual é a tríade de Lá menor? No caso, o exemplo de Lá menor é Lá, Dó e Mi, certo? E quais são as tensões que se encaixam no Lá, no Dó e no Mi? Que aí você tem, ó, a primeira, certo? A terça, né? E a quinta. Aí você tem, entre elas, você tem as tensões, que é a segunda, certo? A quarta e você tem a sétima, né? Então, aí que entra aí, se encaixa aí a quarta, a nona, a quarta e a sexta, aliás. A nona e a quarta, a sexta, que no caso seria a nona, décima primeira e a décima terceira, que aí entra, imagine aqui, certo? A sua tétrade. Vamos pensar na tétrade, beleza? O que é tétrade? Quatro acordes. Primeira, terceira, quinta e a sétima. No caso, Lá menor, você tem o Lá,
o dó, o mi e o sol, né? Acorde menor, certo? Sétima menor, beleza? Aí você tem a nona, você tem a quarta, tô repetindo, né? A décima primeira e a décima terceira, que forma aí a nossa escala, beleza? Sete notas, certo? Pense assim. Então, por que que eu devo pensar assim? Porque quando você olha para o braço do instrumento, você imagina que tem, no caso do lá, né? Aqui tem N notas, né? Ó, se eu começar aqui da última corda, si, do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, ré, mi, fá, sol, lá, si. Certo? Si, do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, ré. Eu fiz o quê? Eu toquei as notas da escala modo dórico, no caso de lá, né? Lá dórico, iniciando do si, certo? Se você tem um conhecimento da primeira escala, no caso de dó, no caso de dó, se você tem um conhecimento até a 12ª casa, certo? Então o esquema é replicar, né, aqui para a segunda, certo? Eu aconselho você começar a fazer o estudo, né, iniciando por cordas, né? Você pode pegar aqui, ó. Quais são as notas? Entenda, veja quais são as notas do é lá, que eu repetindo, lá, si, dó, ré, mi, fá sustenido e o sol, certo? Então, eu tenho só um sustenido, né? Se você parar bem, né, o modo dórico, que é o segundo grau de uma escala, né? No caso, seria o sol, certo? Então, se você fizer a escala de sol, certo? A escala de sol, a maior, certo? Você tá aí fazendo um modo dórico de lá menor, beleza? Mas para dar essa atenção, se você tocar só a escala de sol sem nenhum acorde, porque o que vai dizer que é o modo dórico é você tocar em cima de um determinado acorde. Você tem que ter o um acorde ali, certo? A escala, ela só passa, se não tiver nenhum acorde, ela passa a ser exercícios. Isso se você não estiver tocando ela de forma, dando a ideia que tenha uns acordes ali, né? Caracterizando que tem aquela tensão ali daquele determinado acorde, né? Exemplo, eu estou tocando aqui. De vez em quando fazemos acorde dando a intenção que pertence àquele, a escala pertence àquele acorde, tá? Aí eu vou saber qual é a tensão. Beleza, vamos lá. Então você pega aqui, ó. No caso, vamos relembrar aqui as posições na primeira escala. Você tem um sol, certo? Sol é a sétima, ó. Sol, né? Lá, si, dó. Aí vem aqui, ó. Ré, mi, fá. Aí sol. Beleza? Terminei aqui no sol. Fá sustenido, né? Eu vou falar fá, mas eu vou tocar o sustenido, beleza? Aí sol, lá, si, dó, ré, mi. Então eu fiz só na primeira corda, né? A escala de dórica iniciando pelo sol, né? Só pela corda, beleza? Aí eu vou fazer em ré, ó. Lá, ó. Lá, si, do, ré, mi, fá, sol, lá. Si, do, ré, mi, fá, sol, lá. Beleza, tô fazendo um estudo primeiro por corda. Mi. Tô tocando as notas da escala. Beleza, aí como é que eu faço aqui por regiões, né? Ó, Túlio, eu tô acostumado a fazer só assim, ó. Túlio, eu passo meses fazendo isso, ó. Eu acho que eu tô muito bom, né? Aí faz rápido. Mas entenda, você tá tocando lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, nessa região. Mas perceba, você tem outras formas. Olha, eu tô com 9 minutos nesse assunto aqui, mas vamos lá. Ó, tem outras formas. Eu tô fazendo aqui o modelo 2 da tríade, ó. Modelo 2, modelo 1, modelo 2, modelo 3. Estou fazendo a escala no modelo 2, ó. Fazer a escala agora no modelo 1. Ó, lá, si, do, ré, mi, fá, sol.
Modelo 2. Modelo 1 é iniciar pelo quarto dedo. Modelo 2 iniciar pelo segundo dedo. Modelo 3 iniciar pelo primeiro dedo, que são três notas por corda, né? Beleza. Isso é a escala. Agora, Túlio, eu quero fazer ela em outros campos, eu quero fazer em outras posições. Eu quero ter aqui esse lá menor aqui tocando, e eu quero tocar em outras regiões. Então, eu não quero tocar só aqui, tá? Então, o que dá pimenta, vocês estão lembrados lá do glissando, apoiatura, né? Essas ligadas aqui, ó. Eu não, é muito duro você tocar só a escala assim, ó. Beleza. Como é que eu faço para tocar em outra região? Olha, você pode subir aqui para começar, né, o estudo. Você pode sobe um tom, né? Inicia do si. Você pode iniciar do si, ó. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, do, la, aí você vem subindo pro dó, dó, ré, mi, fá, sustenido, né? Dó, ré, mi, fá. Mi, ó. Mi, fá, sol, mi. Ré, aliás. Ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré. Eu tô tocando nada mais do que as notas, né? Da própria escala. Iniciando pelos graus dela, né? A gente tem 7 graus, tem 7, então eu posso iniciar de qualquer um. Então, eu vou te passar agora, bem lento, um estudo para você, ó. Você vai fazer isso. Você vai, quando chegar na. Um estudo para as três primeiras cordas. Quando chegar na terceira corda, você vai subir um tom. Quando chegar na primeira corda, você vai subir um tom, certo? Você vai até onde der no seu braço. No caso, esse estudo só para a segunda região aqui, segunda oitava, tá? É legal fazer no braço todo, mas em outros tons também. Você pega o tom. Você pega o tom, né? Aí do. No caso, o tom. Lá menor. Você tocou aqui o Lá. Ó. Lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá. Subiu um tom. Si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Si, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá. Si, aí você subiu um tom, né? Você tá no Si agora. Subiu um tom. Dó, si, lá, sol, fá, lê. Subiu um tom. Ou seja, quando você toca todas as três notas do todo todos três notas por corda, certo? Ó, vamos lá. Iniciou do Lá. De novo. Lá. Vou fazer no primeiro modelo. Lá. No modelo 1. Lá, si, do, ré, mi, fá, sol, lá. Beleza, fui até o Lá. Cheguei no Lá, voltei, ó. Sol, fá, mi, ré, dó, si, lá. Se eu fosse voltar aqui, seria aqui. Terminar aqui. Mas não, eu vou subir, né? Vou subir pra. Quando chegou aqui na terceira corda, sobe um tom. Subiu. Si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Cheguei no Si, aí subiu um tom. Dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré. Certo? Subi pro Ré agora. Aí você vai subindo gradativamente. Aqui chegou no Ré, você já sobe pro Mi, ó. Mi, ré, dó, si, lá, sol, fá, mi. Ré, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó, si, lá. Certo? De novo, ó. Eu fiz no modelo 1, no modelo 2, agora fazendo no modelo 3, ó.
Lá, três notas por corda, ó. Lá, si, do, ré, mi, fá, sol, lá, si. Já subi, né? Aí toquei dó. Dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó, si. Ó, subi, dó, ré, mi. Lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Aí, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó, si. Subi um tom. Um tom da escala, tá? No caso, rimei o tom, né? Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Dó, ré, mi, ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré. Agora eu vou descer, ó. Ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré. Dó, ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, dó, ré, si, lá. Beleza? Ó. Certo? Eu toquei aqui, ó. Se você parar bem para contar, eu fiz os modos dessa escala, né? Eu fiz aí um, dois, três, quatro, cinco, fiz cinco, né? Não tem mais espaço aqui, mas para fazer todos, você pode iniciar do Fá sustenido, ó. Inicie do Fá sustenido, não tem nenhum problema não. Inicie o Fá sustenido. Quais são as notas? Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Chegou no Sol, sobe, ó. Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Eu tô fazendo a escala descendo do Fá sustenido, no mesmo modo dórico, só que iniciando pelo Fá sustenido, certo? Fiz Fá sustenido, ela até a oitava. Cheguei aqui na oitava, eu toquei já a própria, né? Da próxima, do próximo tom, que é o Sol, certo? E subi um tom para fazer o do Sol. Depois eu vou subir um tom para fazer ascendente do próximo tom. Faço descendente do próximo tom, ascendente, certo? Ó. Certo? Então, vamos lá pro próximo aqui, ó. O próximo seria como iniciar, certo? O vocalize, né? O vocalize, para iniciar mesmo, você tem que começar a cantar alguma coisa, certo? Nem que seja, tipo, é bom você começar com parabéns, beleza? Os parabéns, você tem parabéns aqui, sei lá, em lá, em lá. Parabéns, parabéns pra você. Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É uma música boba, né? Besta, mas te ajuda muito, porque, bom, o vocalize é você tocar o que está cantando, né? Mas é bom você pegar algo que é mais familiar para você. Você pode pegar qualquer música, né? Que você já sabe cantar ou que não saiba ainda, mas você pode aprender ela. É uma música fácil, tipo parabéns, né? E você toca junto, ó. Parabéns pra você nesta data querida. Nem sei mais. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Du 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 du
Pra começar, beleza, eu peguei legal. Túlio, mas aí você tá falando, já tá muito avançado pra mim, isso aí é demais. Eu quero um negócio mais básico, eu não tenho esse nível pra estar tá iniciando. Então pegue a escala de Dó. Então pegue a escala de Dó e faça os graus, certo? Comece por Sol, a escala de Dó. Tem um vídeo lá que eu fiz falando dos graus. Eu falo como você tocar, né, a escala de Dó em todo o braço do instrumento. Comecei só até a primeira oitava, tá? Pra começar, pra você tá começando aí. Você toca o Sol, Lá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Você começa até a quinta casa, assim, ó. Tenta tocar, tenta fazer o mesmo som. Você perceber que você já conseguiu, né, tocar a mesma nota, aí você faz outro tom. Lá, Lá, Si, Si, Dó, Ré. Si, Lá, Sol. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Dó, Si, Lá, Sol. Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol. Beleza, você ficou seguro no intervalo de um tom pro outro. Aí você faz, você vai dando, você vai intercalando, né? Primeira, né? No caso, pensando em escala de Sol, né? Primeira, segunda. Primeira, terceira. Primeira, quarta. Sol, Lá, Sol, Si, Sol, Dó, Sol, Si, Sol, Lá, Sol. Aí você, eu fiz Mi, dois, três, quatro, cinco, quatro, três, dois. Aí você toca, você vai avançando, você pega outros intervalos, tipo, ó, você pega três, dois, quatro, três, cinco, dois, três, dois, você faz a tríade, aí você já vai pegando a tríade. Tô fazendo, né, na escala. Três, cinco, três, três, cinco, três, certo? Isso é muito bom. Muito bom mesmo, certo? Pra você tá começando aí a sofejar. É você ter que ter essa percepção de tá tocando. Percepção é você perceber, né, o que a altura, né, Claro que tem a questão, Túlio, a minha voz é muito aguda, minha voz é muito grave, né? Eu tenho que me adaptar. Vamos supor, se a sua voz é muito aguda, você. Isso aqui você. Você tem que tocar uma oitava acima, né? Não, minha voz é muito grave. Aí você. É jogar sílabas, né? Em cima é só. Pra dar altura, né? Porque pra você fazer, ó, quando você tá estudando, né, pra você começando, é muito difícil você fazer logo, né? Né? Essa altura, essa distância de intervalo, esse intervalo de sétima, de nona, de décima primeira, de sexta. Ó, porque você tem que começar intervalo de segunda, de terça, né? Aí você vai crescente, beleza? Né? Então, eu vou falar agora, só pra concluir, a questão da tercina e sextina. Olha só, o que é isso? Vamos supor que o tempo seja isso aqui, certo? Não seja isso aqui, ó. Vamos supor que o tempo seja isso aqui, ó. 2,
três, quatro. Tá, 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 tá. É você tocar três notas por tempo, né? Tá, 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 tá. Um, dois, três, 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 um, dois. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Se você não tem esse domínio de fazer isso aqui que eu tô fazendo, você não vai conseguir tocar, beleza? Você tem que, primeiro entender, certo? Falar mesmo, né? A gente não toca o que pensa, então vamos pensar primeiro, né? Ó. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Vamos dobrar aqui, certo? Um, dois, três, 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 certo? Tudo como é que seria isso aí, sextina? Nada mais do que o dobro, né? Ó, vou fazer lento porque não vai dar nem pra contar aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Certo? São seis notas por tempo. Certo? Como é que seria no instrumento? É você tem a escala, você tem tudo aí, as técnicas, e você adiciona. É legal porque sai. São notas deslocadas. Aí vem a questão do shuffle, né? Eu tô falando isso na escala. Isso também pode rolar no groove, né? Isso pode rolar sim, com certeza, no groove, certo? Tem até um groove que eu tenho aí, o groove 1, num PDF que eu tenho aí, que eu coloquei o groove 1 em tercina e sextina, tá? Então, deixa eu colocar uma bateria aqui só pra ter noção, ó. Um, dois, três. Vamos supor que você. Um, dois, três, um, dois, três. Ó. Tô tocando três notas por tempo. Seis, ó. Beleza, agora vamos só para concluir. Eu vou fazer isso. Como é que seria Como é que seria aqui, né? Aqui, tipo, eu posso tocar. Três notas, tipo, ó. Tercina, ó. Um, dois, três, um, dois, três. Seis, ó. Um, dois, seis notas. Seis notas, certo? É bem técnico e tal. Não gosto muito, não. Muito... Ó, três notas. Três notas. Tá, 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 tá. Você pode também fazer compasso, né? Patata, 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 patata. Certo? Eu tô fazendo. Acordes, tríades. Faz parte desse campo, certo? Certo? Intervalo de quarta, né?
Chega, né? Já passei o assunto, passei a ideia, né? Pra concluir, não vou fazer nada pra concluir, vou só responder aqui. Vamos lá, ver se alguém perguntou alguma coisa, por acaso, né? Estou na área, vou mandar um abraço aí pro Alejandro, o Fábio, tô aqui assistindo, beleza, Fábio Alves, beleza, Fábio, Túlio, vamos lá, Túlio, se eu tiver a escala maior de dó, sabendo que o modo dórico da escala inicia de ré, posso usar os intervalos do modo dórico na escala de mi menor? Qual é o acorde nesse momento, né? Preciso saber do acorde nesse momento. Se eu tiver na escala de dó maior, não. Beleza, na escala de dó maior. Então, eu estou entendendo que o acorde é dó, é isso? Sabendo que o modo da escala inicia em ré. Certo. Posso usar os intervalos do modo dórico na escala de mi menor? Deixa eu ver. Sim, porque assim... Não. Mi menor, não. Porque... Mi menor mesmo, tipo, mi, fá sustenido, dó. Você pode... Eu preciso saber, Fábio, qual é o acorde nesse momento. O acorde que está tocando, né? Porque você falou uma coisa, a escala de dó maior. Beleza, então o tom é dó. Seria? É isso? Você estaria tocando lá o dó. Se você estiver tocando o dó nesse momento, sabendo que a escala... sabendo que o modo dórico da escala inicia em ré, beleza. Tudo certo. Até aí, tudo certo. Você tá tocando dó, né? Acorde dó, beleza. Posso até fazer esse exemplo aqui rapidinho, ó. Deixa eu ver se dá pra gravar aqui. Pera aí. Você tá aqui, ó. Deixa eu botar uma bateria aqui. Só um instante. Você tá em dó, né? Aí posso usar os intervalos do modo dórico na escala de mi menor. Usar o intervalo do modo dó na escala de mi menor. Mas quando você fala modo dórico de qual, Tom? Você precisa esclarecer mais a sua pergunta, tá? Ah, no acorde de mi menor, você colocou aqui, ó. Você colocou. Ah, certo, beleza, no acorde de mi menor. Pronto, você falou aqui embaixo. No acorde de mi menor, tá certo. Vou usar o intervalo do modo dórico na escala de mi menor. Pode sim, claro, pode sim. Olha só, eu vou dar esse exemplo aqui, ó. Você tá em mi menor, certo? Né? Você tá em mi, né? Ouviu? Sexta maior, né? Décima, no caso, décima terceira. Sem nenhum problema, você tá no acorde menor. Eu faço muito isso também, é legal, dá uma sonoridade legal. No final da música, a música terminou, né? Certo? Fica show de bola. Ó, vamos aqui. Mandar um abraço aí pro Bob, que entrou também, o Rafael, o Girão, o Lucas, né? Novamente com o Ribeiro, tá na área, na segunda oitava, excelente. O Albert Moraes, beleza? Um abraço aí, Albert Moraes. Elianai, é isso? Elianai Ribeiro, beleza? O Benção, tá na área. O Ribeiro pode, sim. Frígio também, beleza? João Paulo entrou, beleza? Galera, eu vou ficando por aqui, certo? Obrigado aí pela participação.
A gente se fala, certo? Valeu, Fábio. Deu para esclarecer, né? Beleza. Certo? Valeu, galera. Até a próxima.